Preocupado com a chance de perder Dorival Júnior para a seleção, São Paulo já discutiu internamente alguns nomes. Vídeo de hoje do canal do Nicola te conta quem tem chance e quem está completamente descartado da possibilidade de comandar o tricolor se o Dorival for embora. Preciso te atualizar também sobre o Palmeiras. A venda de Arthur para o Zenit avançou. Até por isso surgiu a especulação de que o Palmeiras pode contratar Luiz Henrique, que já foi pretendido por Corinthians, Flamengo e Fluminense. Bora falar também sobre as últimas do mercado? Arthur Cabral, que joga no Benfica. Pode ser o camisa 9 do Timão? Ele também interessa ao Bahia? Chequei essa história e vou trazer novidades. Fala ainda sobre Borré e as negociações com o Internacional. Sobre o América oferecendo uma compensação uma prioridade de compra para o Corinthians para que o um negócio com o Ivan acabe acontecendo. Fala ainda sobre uma situação bem inusitada envolvendo zagueiros. Os clubes brasileiros estão pagando mais caro para comprar zagueiros do que clubes do exterior. Você não vai entender nada dessa história. Falo também sobre bastidores, tri, finanças, transferências e muito mais. A ideia é te deixar na manhã desse sábado super bem informado. Bora me apresentar primeiro? Me chamo Jorge Nicola, jornalista esportivo, e o objetivo por aqui é deixar você por dentro de tudo o que está rolando com o seu clube do coração para não perder nada. Perto o botão vermelho de inscreva-se, ative todas as notificações e também deixe seu like. Combinado? Bora contar ainda que todo esse conteúdo é um oferecimento de Betano, a casa mais séria e confiável do mercado. Posso assegurar isso. E nesse sábado jogos da Copa São Paulo de Juniores, um monte de partida tô colocando na tela algumas sugestões de aposta. Bangu e Corinthians, timão é muito favorito. Carajás e São Paulo, a mesma situação para o tricolor, queria completar com o Internacional que para mim vence o Velo Clube. Que que eu queria sugerir que você fizesse uma aposta tripla imaginando as vitórias do São Paulo, do Corinthians e do Inter, dessa maneira a sua cotação fica mais alta. Para você participar na Betana é super simples. Pega o link que está no comentário fixo, faça o seu cadastro e automaticamente você já tem direito a um bônus que pode chegar até 500 reais. Bora começar o vídeo com notícia triste. Morreu na noite dessa sexta-feira, Zagalo, 92 anos de idade, uma das maiores histórias do futebol brasileiro. Só uma curiosidade, o Zagallo foi a primeira pessoa que eu entrevistei no mundo esportivo. Isso aconteceu em 1999, no meu primeiro ano de faculdade. Ele era técnico da minha portuguesa e eu tive a oportunidade de entrevistá-lo. O cara me recebeu super bem, a mim e ao meu amigo Zé Eduardo, com quem a gente estuda, com quem eu estudava junto, enfim, o Zagallo foi super bacana, mesmo já tendo sido campeão mundial pela seleção e um enorme currículo. Bora contar também que o Fluminense encaminhou a contratação do goleiro Felipe Alves, que pertencia ao Fortaleza mas estava emprestado ao São Paulo. Essa notícia eu já havia contado para vocês há algum tempo atrás. Por falar em Fluminense, o Flu também anunciou a chegada de Renato Augusto, notícia que todo mundo já sabia. Botafogo anunciou a contratação de Jefinho, ele chega por empréstimo do Lyon, contrato até o fim da temporada de 2024, vai vestir a camisa 47. Já o, o Rogério Funes Mori, atacante argentino barra mexicano, que era alvo do Grêmio, acaba de fechar com Pumas do México. Ele vai acabar, ele vai continuar jogando no futebol mexicano e fica na vaga que era de Juan de Neno, novo reforço do Cruzeiro. Para completar o giro de notícias, queria falar que o Varen está prometendo não enviar a documentação de liberação do Fábio Careira enquanto o Santos não pagar a multa de 7 milhões e 300 mil. Mas conversei com o empresário do Fábio Carilho, Paulo Pitombeira, que seria o responsável pelo pagamento. Pitombeira assegura que está tudo acertado, ele só não pode dar mais detalhes, porque é uma cláusula de confidencialidade no, no acerto entre as partes. Fechando o giro de notícias, Miguel Trauco, você lembra dele? Lateral esquerdo peruano, que já jogou inclusive no Flamengo, é o mais novo reforço do Criciúma. Cristioma, que está de volta à primeira divisão, quarto reforço do Tigre para a temporada. Enquanto isso, queria contar que a imprensa argentina afirma que o volante Fabrício Domingues do Racing esteve emprestado ao Estudiantes na temporada de 2023. Pode chegar ao Esporte Leão, que já contratou nove reforços e é um dos clubes que melhor se reforçou para a temporada de 2024. Bora te atualizar sobre o Flamengo e a chance de Emerson Royal virar reforço rubro-negro. Você vai lembrar do Royal, né? Surgiu rapidamente no futebol brasileiro, foi vendido, já esteve no Betis, atualmente atua pelo Tottenham. A informação sobre uma sondagem do Flamengo pelo Emerson Royal foi divulgada pelo perfil PL Brasil. Importante contar que, de acordo com a apuração deles, nem houve proposta. Tudo porque o Flamengo, ao tomar conhecimento das... Notícia soube que a realidade financeira é enorme para tirá-lo do Tottenham só comprando o jogador, até porque ele interessa ao Mila com cifras estratosféricas. O Flamengo acabou por desistir do lateral direito de 24 anos de idade, que já jogou na seleção brasileira e que tem dificuldade de se estabelecer no futebol inglês e também na seleção. Eu até imaginei que o Royal pudesse ser o responsável por resolver os problemas da lateral direita da seleção brasileira. Ainda não é assim, duvido que seja, embora para o Flamengo ou para qualquer clube brasileiro, imagino que fosse um bom reforço, negociação está paralisada e encerrada. O Flamengo trabalha em outras prioridades, como por exemplo na lateral esquerda, com Matias, Matias Vinha, ou Juninho Capixaba na zaga com Léo Ortiz. Bora mudar de assunto e falar sobre uma situação inusitada Os clubes brasileiros estão pagando mais caro por zagueiros do que vendendo. Algo meio inédito, né? Vou explicar e comprovar o que está acontecendo. Corinthians já anunciou que vai comprar Lucas Eiríssimo por. 8 milhões de euros. Esse valor equivale a 43 milhões de reais, com a lembrança de que o Veríssimo tem 28 anos de idade. Já o Vasco vai pagar 6 milhões de euros ou 32 milhões de reais por João Vitor, zagueiro de 25 anos de idade. Tanto o João quanto o Veríssimo pertenciam ao Benfica. Por outro lado, se a gente está comprando, Zagueiros de 8 milhões e 6 milhões, estamos vendendo bem mais barato. O Fluminense anunciou nos últimos dias a transferência do Nino, zagueiro de 26 anos de idade, da seleção brasileira para o Zenit por apenas 5 milhões de euros ou 27 milhões de reais. Já o Botafogo fez pior ainda. Negociou Adrielson, 25 anos de idade, um dos melhores zagueiros do nosso futebol, para o Lyon por 3 milhões e 600 mil euros ou 19 milhões e 200 mil reais. Queria que vocês me ajudassem a entender essa situação para completar só um adendo. O Benfica havia pago pelo Lucas Eríssimo, quando o comprou do Santos por 6 milhões e meio de euros. Três anos depois e com uma cirurgia no joelho, o Benfica conseguiu vendê-lo por 8 milhões de euros. Pagou 6,5 e está vendendo por 8, um zagueiro que está três anos mais velho e que se machucou, teve uma lesão, uma cirurgia grande no joelho. Já em relação ao João Vitor, o Benfica havia pago 9 milhões e meio de euros e estava vendendo por 6 milhões de euros. Bora falar agora sobre o América Mineiro que insiste na contratação do goleiro Ivan. Você vai lembrar que o Corinthians chegou a dar como certo a ida do Ivan para o Internacional, mas o anúncio ainda não aconteceu de forma oficial. É que o Ivan reluta com a ideia de fechar no Inter, ele entende que no América vai ser titular absoluto, no Inter ele só jogaria nos momentos em que o Rocher servisse a seleção do seu país, Uruguai. O América melhorou a sua proposta para ficar como jogador. O América topa bancar um valor de empréstimo ao Corinthians, pagar 100% dos salários do Ivan e ainda dá a preferência de compra do zagueiro Júlio César, 20 anos de idade, revelação do América, foi vice-campeão da Copinha na temporada passada e chegou a disputar 17 partidas pelo time principal em 2023. O Corinthians não o compraria agora, mas assim que surgisse uma proposta de qualquer clube, o Corinthians seria avisado e se cobrisse ficaria com o jogador, você sabe que o Corinthians busca zagueiros. E o Júlio César tem sido apontado como alguém com enorme potencial só 20 anos de idade. Essa definição deve acontecer nos próximos dias, qualquer novidade eu conto para vocês. Hora de atualizar sobre o futuro de Borré, atacante colombiano de 28 anos de idade, da seleção do seu país que pertence ao Entrar Frankfurt, está emprestado ao Werder Bremen. O Internacional está enviando um advogado para a Alemanha para tentar resolver a última parte que falta do negócio. O Inter já fechou o um acordo com o Borré já fechou acordo com a Antraz Frankfurt, que é dona dos seus direitos econômicos, mas o Werder Bremen, para onde o Borré está emprestado até a metade do ano, está exigindo 2 milhões de euros para liberá-lo agora, há cinco meses do fim do vínculo. O Internacional considerou o valor muito alto, entende que essa taxa de vitrine está completamente fora da realidade e a ida desse advogado à Alemanha tem a intenção de resolver ou solucionar esse problema. Aguardemos cenas dos próximos capítulos. Vale a lembrança de que o internacional já anunciou o alário, centroavante argentino que já jogou no River Plate na seleção do seu país e estava na Alemanha, deve anunciar de forma oficial a chegada do Fernando, ex-volante do Sevilla, rescindiu seu contrato na semana passada, e sobre Robert Renan, só uma novidade. O zagueiro novo do Internacional, empréstimo de uma temporada junto ao Zenit, nas tratativas com o Zenit, o Inter e o Zenit chegaram a um acordo por conta de uma divergência antiga. O Internacional cobrava do Zenit 10% da transferência do Yuri Alberto quando se mudou da Rússia para o Timão. Isso foi resolvido e superado com a chegada por empréstimo do Robert Renan. Quero falar agora sobre Arthur Cabral, centroavante que já jogou no Ceará, no Palmeiras, fez muito sucesso no Basel, teve na Fiorentina, atualmente joga no Benfica e foi especulado por Corinthians e Bahia. Essa foi uma das perguntas que surgiram durante a live do Nicola, programa que a gente faz de segunda a sexta-feira, sempre às sete da noite. Mandei mensagem para o Paulo Pitombeira. Para perguntar, Pitombeira, tem alguma novidade? Existe a chance de o Arthur Cabral jogar no Corinthians ou no Bahia? Os dois clubes buscam camisa 9, o Corinthians não conseguiu chegar a um acordo com o Gabigol e o Bahia ainda não tem um 9 definido. Pitombeira me respondeu da seguinte maneira, abre aspas, esquece, o Arthur Cabral é titular do Benfica e vai continuar por lá, fecha aspas. Só para lembrar, o Arthur, 25 anos de idade, foi comprado em agosto. Pelo Benfica, 20 milhões de euros junto à Fiorentina, esse valor equivalia na época a 108 milhões de reais. De fato, na última partida do Benfica, na temporada de 2023, no dia 29 de dezembro, ele começou como titular na vitória por 3 a 0 contra o Famaricão, inclusive fez um dos gols, até agora 19 partidas e 4 gols, o Arthur Cabral não conseguiu decolar no Benfica. Mas, aos pouquinhos, vai se adaptando. A chegada do Marcos Leonardo pode acabar por colocar o Arthur Cabral numa situação mais delicada. Você sabe que o Marcos Leonardo, ex-jogador do Santos, acaba de ser comprado por 18 milhões de euros. O Peixe fica com 15 milhões de euros. Vamos ver como é que Arthur Cabral e Marcos Leonardo se adaptam um ao outro. Ou se cada um... A tendência é que um dispute posição com o outro. Mas o empresário está assegurando que o Arthur Cabral continua no futebol português. Podemos riscar o nome dele. Ah, sobre Carlos Vinícius... Tem sido muito especulado no Bahia. A informação que eu tenho é de que não há nenhuma negociação entre Bahia e Carlos Vinícius. Isso tem sido alimentado mais pelo empresário do que qualquer outra coisa. Bora falar sobre o Palmeiras com uma venda e uma possibilidade de compra. Você vai lembrar da novela que se transformou a negociação do Arthur com o Zenit, né? A boa notícia é que, enfim, ela foi resolvida. O Arthur deve ser anunciado nas próximas horas como novo reforço do Zenit. Atacante que pertenceu ao Palmeiras foi repassado para o Red Bull Bragantino, foi recomprado pelo Palmeiras por 8 milhões de euros e está se mudando para a Rússia por 15 milhões e meio de euros fixos, além de 3 milhões de euros em bônus. Estamos falando de uma negociação bem alta. E, e aí tem um detalhe importante: além de vender o Arthur, o Palmeiras está sacramentando a transferência do Kevin para o Shakhtar Donetsk, que operação de 12 milhões de euros fixos mais 3 milhões de euros em bônus. Somando os 12 milhões de euros fixos do Kevin mais os 15,5 fixos do Arthur, e temos 147 milhões de reais. Só que o Palmeiras não é dono de todos os percentuais, né? Ele tem 70% do Kevin e 90% do Arthur. Dessa maneira, vão sobrar ao Verdão cerca de 120 milhões de reais, muito bons esses números para um início de temporada por dois atletas que não conseguiram explodir como se imaginava. Só para relembrar ou para completar, esses 120 milhões de reais podem ser utilizados para aquisição de um novo atleta, no finalzinho do ano passado, o Vitor Lessa, que cobre o Fluminense, assegurou que o Palmeiras é mais um interessado na contratação do Luiz Henrique. Esse menino atacante, 22 anos de idade, revelado no Fluminense, foi vendido para o Betis, negócio de 8 milhões de euros fixos, mais 5 milhões de euros em bônus, Recentemente o Flamengo, o Fluminense e o Corinthians demonstraram interesse em contratá-lo. Betis, topa negociar, mas apenas em definitiva. Esses três clubes que eu citei gostariam de contratá-lo por empréstimo. O Palmeiras, com a grana das vendas do Kevin e do Arthur, pode fazer uma proposta para adquirir de forma definitiva o Luiz Henrique. Então seria uma substituição do Arthur para a chegada do Kevin, do Kevin, não, perdão, do Luiz Henrique. Atacante, canhoto, que joga pelo lado direito, muito bom driblador. E aí, só mais uma curiosidade para terminar essa história. Palmeiras acabou cometendo uma gafe quando, do anúncio do Caio Paulista, na divulgação do vídeo do Caio, o pessoal que produziu esse vídeo confundiu o Caio com o Luiz Henrique, vestindo a camisa do Flu, o cara traz a esquerda e chuta. Não era o Caio Paulista esse o Luiz Henrique, mas nada tem a ver com a negociação ou com esse interesse ao viverte, tá? Bora fechar o vídeo para falar sobre o São Paulo, que já começou a discutir internamente. Nomes para uma eventual saída do Dorival Júnior. Importante contar que até agora o São Paulo não sabe se o Dorival vai sair. A primeira, o primeiro encontro, a primeira reunião dos dirigentes do São Paulo com o Dorival, para entender o que, que o técnico pensa a respeito do interesse da seleção, está acontecendo nesse momento. Ficou marcado para, na apresentação do elenco, no sábado às 9 da manhã, no CT da Barra Funda, esse primeiro bate-papo. Rui Costa e o Carlos Belmonte, que são os homens do futebol, vão perguntar para o Dorival o que, que ele pensa sobre o tema. É possível que o Dorival diga que ainda não recebeu proposta, até porque essa proposta da CBF chegará ao longo desse final de semana. Mas São Paulo quer entender se o Dorival está disposto a ir, se o Dorival não está disposto aí, para que possa levar adiante uma discussão interna que aconteceu na alta cúpula. São paulinos, preocupados com a chance de o Dorival ir embora. Debateram internamente nessa sexta-feira algumas alternativas. O que a gente faz se o Dorival for embora? Foi mais ou menos esse o papo. E eu já posso contar para vocês que o nome que mais agrada aos principais dirigentes do São Paulo é Juan Pablo Voivoda, argentino que pertence ao Fortaleza, tem contrato somente até dezembro de 2024. Não existe nenhuma negociação com o Voivoda, ninguém ligou para o Voivoda. Estou contando de uma discussão interna dos São Paulinos prevendo ou cogitando a possibilidade de o Dorival sair, o que, que pode ser feito? E o nome do Voivoda certamente é um que será procurado. Outro nome que agrada, embora um pouco menos do que o do Voivoda, é Pedro Caixinha, técnico português que pertence ao Red Bull Bragantino, esse rec... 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 não, contrário, renovou o seu contrato com o Red Bull Bragantino, o vínculo acabaria em 24 e ele foi estendido até 2025, nome extremamente difícil de ser contratado. Se tem esses dois nomes muito fortes, Posso assegurar para vocês que tem alguns que já estão descartados. Cuca, nenhuma chance, apesar de já ter passado pelo São Paulo. A avaliação interna de que a contratação dele, ainda que com uma mudança na, na, naquela, naquele problema envolvendo a justiça suíça e, e um episódio de 1987, o São Paulo não quer se meter nessa confusão. O Cuca está descartado. Outro nome que agrada demais a torcida é do Crespo, que já passou pelo São Paulo. Foi ele, inclusive, o técnico campeão paulista de 2021. Mas. A avaliação das pessoas que trabalham no CT da Barra Funda é que o trabalho do Crespo é ruim. E o São Paulo também descarta a contratação do Argentino. Prometo ficar de olho nesses desdobramentos e qualquer novidade volto aqui para contar para vocês. Combinado? Curtiram o vídeo, deixem like, se inscrevam no canal. A gente volta mais tarde. Abraço, tchau!